E aí, povo, vamos lá. Sequência do vídeo de matemática da aula 1 de potência. Ou seja, nós propomos uma atividade com base na aula 1. Vamos lá, vamos resolver a aula 1. Tá aí, leitura de potenciação. Vamos lá, como é que eu faria a leitura desta potenciação aqui? Beleza? Então, a gente vai até facilitar aqui. Vamos fazer uma escrita com uma caixa de texto, tá? Então, como é que eu faria? Esse 5 com esse 2, o 2 em cima, ficaria 5 ao quadrado. Beleza. O 7 com 3, 7 ao cubo. Isso aqui é a sequência, assista à aula número 1. E essa aqui é a correção da atividade. Tá? 6 elevado à quarta potência. Vamos lá. 6. Opa. 6 elevado à quarta potência. E aí, como é que a gente faria esse do 13? Vamos lá. 9 elevado à décima terceira potência. Vamos lá. Quem está chegando agora, aí eu estou corrigindo um exercício, uma atividade. Então, se você quiser, pode fazer comigo. Representa na forma de multiplicação. Aqui está dizendo que eu tenho 8 números 4. Então, eu tenho 8 números 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fechou? É só para deixar na forma. É aqui. 7 elevado à sétima potência. Eu tenho 7 números 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou seja, eu tenho 7 multiplicações do número 7. E aqui eu tenho 13 multiplicações do número 9. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Beleza? Partir para o próximo exercício. Ele pede para mim o quê? O cálculo dessas potências. E aí nós vamos calcular as potências de uma forma real. Aqui eu estou dizendo, se quiser parar o vídeo, pare. Mas vamos lá. Aqui nós temos o 2 e indica quantas vezes eu quero multiplicar o 5. Quero 2. 5 vezes 5 são 25. Beleza? E aí, 3 elevado à quarta potência. Uma. O 3 aqui eu vou multiplicar 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Está aí. E agora eu vou multiplicar. 3 vezes 3 são 9. 9 vezes 3 são 27. E 27 vezes 3 são 81. 2 elevado à sexta potência. Eu quero multiplicar o 2 6 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá fazer a conta? 2 vezes 2 são 4. 4 vezes 2 são 8, 8 vezes 2 são 16, 16 vezes 2 são 32, e 32 vezes 2 são 64. Beleza. 6 com 2 em cima, 6 ao quadrado. Eu quero multiplicar o 6 duas vezes. Uma, duas. 6 vezes 6 são 36. Esse é o resultado da potência. Duas regrinhas embaixo. Todo número elevado a zero dá 1. Todo número elevado a 1 dá ele mesmo. Isso aí. Beleza, meu amigão. Valeu! Aí!